We had taken the other side of the world by storm, but our old enemies followed. As the Zamorin beat his war drums, Ottomans and Egyptians rallied to him. Their ships were carried over the desert and rebuilt by treacherous Venetians. In India, an unlikely Russian renegade called Malik Ayaz raised the Muslim armies of Gujarat in defense of the Hindu Zamorin. Gold had truly become more powerful than God. As this coalition of Hindus, Muslims, and Christians descended on us, liars and jackals flocked to the court of King Manuel. They filled his ears with lies that Don Francisco had betrayed Portugal and convinced the young king to dispatch an armada led by Alfonso de Albuquerque to relieve my captain of the viceroyship. Don Francisco, however, was in no mood for politics. Tragedy struck off the coast of Chaur. In a heroic naval battle, my captain's beloved son Lorenzo was slain by Amir Hussein, admiral of the Mamluk fleet of Egypt. Though he deeply loved his son, Don Francisco did not shed tears for his death. In repayment, my captain vowed to shed blood. Hola, Minera. By order of His Majesty, you are to be relieved as Viceroy of India and return to Portugal for inquiry into your activities in the Indies. Their king does not know the pain of a son's death. Send the priest to Albuquerque's men to promise them God and gold if they follow me. Not even the king will deny my vengeance! Estou pronto, minerar. Construir. As ordens. Estou pronto. Sim. Construir.
Olá. Sim. Construir. Construir. Estou pronto. Construir. Quais as vossas ordens? Entendido. Cortar madeira. Ao seu dispor. Correto. Olá. Sim. Quais são as ordens? Farei-lo, é. Sim. Ir-me é. Sim. Correto. Correto. Farei-lo é. Por Deus. Farei-lo é. Quais são as vossas ordens? Sim. Quais são as ordens? Sim. Entendido. Ao seu dispor. Farei-lo é. Ao seu dispor. Farei-lo é. Entendido. Sim. Por Deus. Sim. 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 Entendido. Sim. Por Deus. Ao seu farei-lo dispor. É. Entendido. Sim. Farei-lo é. Sim. Entendido. Farei-lo sim. É. Quais são as ordens? Sim. Sim. Ao seu quais dispor. São entendido. Quais são as ordens? Ao seu dispor. Ao seu dispor. Por Deus. Sim. Ir-me é. Sim. Farei-lo é. Entendido. Farei-lo é. Sim. Farei-lo é. Quais são as entendido. Vossas ordens? Ao seu sim. Dispor. Quais são as ordens? Sim. Ir-me-ei. Estou pronto. Construir. Ao seu dispor. Ir-me-ei. Por Deus. Quais são sim. As ordens? Farei-lo é. Correto. Ir-me é. Farei-lo é. Farei-lo é. Sim. Farei-lo é. Quais as vossas ordens? Sim, ir-me é. Correto. Ir-me é. Olá, ir-me é. Cortar madeira. Cortar madeira. Por Deus. Sim. Farei-lo é. Ao seu dispor. Quais são as vossas ordens? Sim. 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 Entendido. Sim. Entendido. Farei-lo é. Sim. Quais são as ordens? Ao seu entendido. Dispor. Farei-lo é. Sim. Entendido. Farei-lo é. Entendido. Farei-lo é. Por Deus. Sim. Sim. Ao seu farei-lo dispor. É. Quais são farei-lo as vossas é. Ordens? Sim, entendido. Quais são as ao seu sim. Dispor. Farei-lo é. Sim, correto. Quais são entendido. As vossas ao ordens? Seu dispor.
Ao seu dispor. Sim, farei do way. Quais são as ordens? Ao seu Sim, dispor. Entendido. Sim, correto. Quais são Sim, as vossas ordens? Entendido. Farei do way. Sim. Sim. Quais são as farei vossas way. Ordens? Sim. Ao seu dispor. Entendido. Por Deus. Sim. Quais são Irmão as ordens? Por Deus. Correto. Sim. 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 Construir. Olá. Farei-lo-ei. Ao seu dispor. Farei-lo-ei. Ir-me-ei. Quais as vossas ordens? Construir. Sim. Estou pronto. Onde está? Por Deus. Sim. Correto. Sim. Ao seu dispor. Farei. Quais são as ordens? Sir-me-ei. Sim. Sim. Farei ordens. Correto. Correto. Sim. Ir-me-ei. Farei o Ir-me-ei. Correto. Correto. Ao seu dispor. Por Deus. Quais são as vossas ordens? Farei-lo-ei. Ao seu dispor. Farei-lo-ei. Sim. Ir-me-ei. Sim. Farei-lo-ei. Correto. Quais são as ordens? Sim. Sim. Farei-lo. Correto. Farei-lo-ei. Por Deus. Correto. Sim. Sim. Ir-me-ei. Correto. Ir-me-ei. Farei-lo-ei. Ir-me-ei. Ao seu dispor. Quais são as ordens? Por Deus. Sim. Sim. Farei-lo-ei. Sim. Quais são as ordens? Ir-me-ei. Por Deus. Ao seu dispor.
Sim. Sim. Olá. Ao fareis correto. Quais são as ordens? Quais as vossas ordens? Por Deus. Sim. Ao seu dispor. Entendido. Ao seu dispor. Quais são as ordens? Por Deus. Correto. Sim. Ir-me-ei. Farei-lo-ei. Correto. Farei-lo-ei. Sim. Ir-me-ei. Farei-lo-ei. Sim. Farei-lo-ei. Ir-me-ei. Correto. Ir-me-ei. Sim. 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 Farei-lo-ei. Ao seu dispor. Entendido. Sim. Ao seu dispor. Por Deus. Quais são as ordens? Sim. Farei-lo-ei. Sim. Correto. Por Deus, ir-me-ei. Farei-lo-ei. Sim. Correto. Farei-lo-ei. Ir-me-ei. Sim. Sim. Send it forth to Albuquerque to seal my command with God's grace. Quais são as ordens? Correto. Farei-lo-ei. Sim. Sim. Ao seu dispor. Farei-lo-ei. Seu dispor. Por Deus. Quais são as ordens? Ir-me-ei. Correto, correto. Por Deus. Sim. Quais são as ordens? Entendido. Sim. Correto. Ir-me-ei. Ir-me-ei. Farei-lo-ei. Estou pronto. Construir. Quais são as ordens?
ao seu dispor. Farei-lo, é. Ir-me, é. Correto. Sim. Ao seu dispor. Farei-lo, é. Por Deus. Sim. Sim. Ao seu dispor. Quais são as ordens? Ao seu dispor. Farei-lo por Deus. Ir-me-ei. Quais são as ordens? Ao seu dispor. Por Deus. Sim. Ao seu Farei-lo. Dispor. Sim. Correto. Quais são as ordens? Farei-lo. Sim. Sim. Quais são as ordens? Sim. Ir-me. Correto. Farei-lo. Por Deus. Entendido. Farei-lo, é. Ao seu dispor. Quais são as ordens? Quais são Entendido. As vossas ordens? Sim. Entendido. Farei-lo, é. Sim. Entendido. Ao seu dispor. Quais são as vossas Farei-lo, ordens? É. Sim. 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 Ao seu dispor. Correto. Por Deus. Sim. Farei-lo, é. Correto. Ao seu dispor. Ir-me, é. Ir-me, é. Quais são as ordens? Por Deus. Farei-lo. Ao seu Farei-lo, dispor. É. Sim. Sim. Por Deus. Ir-me, é. Correto. Ir-me-ei. Correto. Ao seu dispor. Farei-lo-ei. Sim. Sim. Quais são as ordens? Quais são as vossas ordens? Sim, avançar! Por Deus, farei-lo, é. Correto. Sim. Correto. Ir-me, é. Sim, ir-me, é. Quais são as vossas ordens? Ao seu dispor. Entendido.
farei lo é. Quais são as ordens? Sim, atacar! Sim, quais são as ordens? As armas! Ao seu dispor. Ao seu dispor. Entendido. Sim, farei lo é. Sim. Por Deus. Farei lo é. Sim. Quais são as ordens? Farei lo é. Ir-me-ei. Por Deus. Sim. Correto. Sim. Quais são as vossas ordens? Quais são as ordens? Farei lo é. Sim. Madness, farei lo é. We stand at the heathen's sim, gate, entendido. And you kill your fellow Christians? For what? For your own vanity? Sim. Ao seu dispor. Ir-me-ei. Farei lo é. Sim. Construir. Ao seu dispor. Sim. Entendido. São as sim. Ordens. Sim. Farei por dentro. Ao seu sim. Dispor. Sim. Correto. Farei. Correto. Quais são as ordens? Correto. Quais são farei as vossas ordens? Entendido. Ao seu farei dispor. Farei. Cortar madeira. Estou pronto. Entendido. Sim. Sim. Construir. Quais? Entendido. As vossas sim. Ordens. Cortar madeira. Sim. Entendido. Por Deus. Sim. Ir-me-ei. Correto. Quais são as atacar. Ordens? Sim, sim. Ao seu farei dispor, quais são as entendido. Vossas ordens? Olá! Construir. Sim! Sim! Construir. Ao seu sim. Dispor. Ao seu dispor. Farei lo é. Sim. Quais são as sim. Vossas ordens? Sim. Quais são farei as ordens? Ao seu farei dispor. Por dir-me-ei. Quais são as sim. Vossas ordens? Ao seu dispor. Entendido. Sim. Farei lo é. Ao seu dispor. Sim. Ao seu dispor. Entendido. Avançar. Por Deus. Estou pronto. Reparar. Quais são as vossas armas? As armas. Sim. Sim. Ir-me é. Farei lo é. Correto. Sim. Avançar. Quais são as ordens? Ao seu dispor. Farei lo é. Ao seu dispor. Ir-me-ei. Sim. Atacar. Sim. Por Deus. Send Albuquerque away. Malik Ayaz plans to execute our brothers in Vigo. We have little time to defeat him!
Quais são as vossas ordens? Sim. Sim. Entendido. Quais são as ordens? Ao seu dispor. Sim. Quais as vossas ordens? Cortar madeira. Against the Turks and Egyptians over the ruins of India. Quais são as vossas ordens? Sim. Ao seu dispor. Entendido. Quais são as vossas ordens? Ao seu dispor. Entendido. Entendido.
Quais são Farei as vossas ordens? Sim. Por dir-me, hein? Quais são as vossas ordens? Sim. Sim. Entendido. Ao seu dispor. Sim. Sim. Farei-lo, hein? Quais são as vossas Entendido. Ordens? Farei-lo, hein? Ao seu dispor. Sim. As armas. Sim. Quais são as vossas Avançar. Ordens? Avançar. Ao seu dispor. Atacar. Quais são as vossas ordens? Sim. Entendido. Ao seu dispor. Sim. As armas. Quais são as vossas ordens? Ao seu dispor. Atacar. Sim. Quais são as vossas ordens? Sim. Entendido. Farei-lo, hein? Sim. Quais são as Sim. vossas ordens? Avançar. Ao seu dispor. As armas. Avançar. Quais são as Entendido. Vossas ordens? Ao seu dispor. Correto. Ao seu dispor. Atacar! Sim! Quais são as vossas ordens? Ao seu dispor. Farei-lo, ei! Quais são as vossas ordens? Sim, sim. Farei. Quais são? Sim. Farei. Ir-me ao seu dispor. Sim. Ao seu dispor. Quais são as vossas Entendi. Ordens? Farei-lo, é. Quais são as vossas ordens? Olá. Construir. Estou pronto. Construir. Quais as vossas ordens? Construir. Por Deus.
Sim. Estou pronto. Construir. Ao seu dispor. Sim, as armas. Quais são as vossas armas? Ao seu dispor. Sim. Atacar. Sim, parei de ler. Entendi. Sim. Avançar. Ao seu dispor. Parei de ler. Sim, farei no way. General. Sim. Correto. Quais são as vossas Indivíduo. Ordens? Sim, farei no way. Ao seu dispor. Quais são as vossas ordens? As armas! Parei o erro. Entendido. Ao seu dispor. Atacar! As armas! Entendido. Avançar! Quais são Farei as vossas way. Ordens? Quais são as ordens? Correto. Ordem. Farei. Sim. Sim. Ao seu dispor. Ao seu dispor. Por de farei. Sim, entendido. Quais são Sim. as vossas ordens? Atacar. Sim, farei no way. Quais são entendido. As vossas ordens?
ao seu dispor. Sim. Farei-lo-ei. Entendi. Farei-lo-ei. Quais são as provas? Farei-lo-ei. Ordens. Olá! Farei-lo-ei. Sim! Entendido! Ao seu dispor. Sim! Quais as vossas ordens? Construir. Ao seu dispor. Entendido. Farei-lo-ei. Quais são Sim. as vossas ordens? Farei-lo-ei. Olá! Estou pronto. Construir. Estou pronto. Construir. Sim. Construir. Sim. Construir. Pois há razão. Sim, sim. Correto. Olá! Quais as vossas ordens? Estou pronto. Sim. Ao seu despido de é correto. Farei correto. Ir de é. Sim. Correto. Ir de é. Farei-lo é.
Construir. Pronto. Mineral. Ao seu dispor. Sim. Quais são as vossas ordens? Entendido. Sim. As armas. Sim. Entendido. Farei do way. Quais são as vossas ordens? Entendido. Sim. Avançar. Farei do way. Sim. As armas. Entendido. Atacar. Ao seu dispor. Sim. Ao seu dispor. The treacherous Russian renegado. Sim. Has earned his fate for consorting with the enemies of God. Avançar. Por Deus, sim. Ao seu dispor. Quais são as vossas Avançar. Ordens? Ao seu dispor. Atacar. Sim. Entendido. Quais são as vossas ordens? Ao seu dispor. Quais são as vossas ordens? Sim. As armas. Ao seu dispor. Avançar. Sim. Quais são Farei as vossas ordens? Sim. Sim. Atacar.
armas! Pois farei correr. Avançar! Sim! Ao seu dispor. Sim! Entendido! As armas! Quais são? Farei voar. Ao seu dispor. Atacar! Sim, entendido. Ao seu dispor. As armas! Quais são as Sim. vossas ordens? Atacar! Ao seu dispor. Estou pronto. Construir. Oh!
Quais são as vossas ordens? Entendido. Quais as vossas ordens? Construir. As armas! Quais são? Avançar! Farei o E. Sim, estou pronto. Entendido. Quais as vossas ordens? Construir. Farei, Luei. Quais são as vossas ordens? As armas! Avançar! Ao seu dispor. Sim. Quais as vossas ordens? Quais são as vossas Entendido. Ordens? Entendido. Ao seu dispor. Sim. Sim. Farei, Luei. Ao seu dispor. Sim. Thank you.
Olá! Construir. Sim. Farei do way. Atacar. Quais são as vossas ordens? Ao seu dispor. As armas. Quais são as vossas ordens? Sim. Atacar. Quais são as vossas ordens? Ao seu dispor. Avançar. Sim. As armas. Farei do way. Sim. Avançar. Entendido. Atacar. Sim. Ao seu dispor. Farei do way. As armas. Quais são as vossas ordens? Sim. Sim. Ao seu entendido. Farei do way. Sim. Farei do way. Atacar. Sim. Entendido. Avançar. Atacar. Sim. Entendido. Farei do way. Avançar. As armas. Estou pronto. Construir.
construir. Estou pronto. Construir. Quais as vossas ordens? Construir. Sim. Estou pronto. Quais as vossas ordens? Sim, ir-me-ei cortar madeira. Construir. Sim. Construir. Olá, minerar.
Estou pronto. Construir. Dear son, the heathen who took you from me is dead. Thank you.
Quais as vossas ordens? Construir. Ao seu dispor. Atacar! I have shed enough blood for my son. Release Albuquerque and give him my banner. It is time for me to return home. With his son's death avenged, Dom Francisco surrendered the viceroyship of India and wrote his final chapter. He would not return to his beloved Portugal. Landing in southern Africa to collect water, his party was ambushed by the Khoikhoi natives. We found his body on that forsaken white beach. In the 5 years since we departed Lisbon, we followed Don Francisco to the edge of the earth. We fought ebony-skinned warriors in the jungles and savannas of Africa, battled Mamluk sailors on the decks of galleys heaving in the monsoon waves, and struggled against armies of elephants and camels in the sprawling cities of India. Our caravels had taken us to the distant shores unknown to our ancestors, and awoken Europe to a world beyond our dreams.